Bom dia, pessoal! Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Crochê da Lu. Como é que vocês estão aí, gente? Eu tô bem, graças a Deus, bem feliz, né, com esse tontão aqui, gente. Que Deus abençoe vocês, a família de vocês e as vendas, tá bom, pessoal? É, se não tiver bom, vai ficar em nome de Jesus, né mesmo? Vamos ter fé aí, perseverança. E bora lá, gente, vídeo de comprinhas e tem novidade. É, vou mostrar tudinho pra vocês aí, tá bom, pessoal? Lembrando, gente, que os barbantes prediletos... Vou deixar o contato aí na descrição e também passando na tela, tá? Tem kit de barbante, de multicolo, de polipropileno, de com brilho, tá bom, gente? E agora com peludinho também que vai ter, tá? É metralho WhatsApp lá dos barbantes prediletos, que ainda eles não fez o kitzinho não, mas se vocês encheu o saco deles, rapidamente eles montam. <laughs> tá bom, pessoal? E também quero passar as informações aqui, mas antes, ó, já deixa o joinha pra estar tá ajudando. Seis que não é inscrito, se inscreve, tá, pessoal? É, se vocês gostam de vídeo de comprinha, né? Pra tá vendo as cores que tem dos barbantes predileto. Porque assim, a barbante predileto são é um barbantes direto de fábrica E a Lu usa e recomendo para vocês, tá bom, pessoal? Logicamente que eu uso também outras marcas, né? Que eu vou mostrar os lançamentos pra vocês. Só que assim, né, pessoal, não, não tem como, tá? Eu. É, eles não vendem desse daqui, tá bom? Mas eu uso também e, e eu sempre mostro minhas comprinhas aqui, mas sempre com respeito a eles. E eles sabem, né, gente, que eles, eles, eles ficam bobo de ver os preços que eu pago. A Camila e a Ju, né, que são as filhas deles lá, que entendem mais de linha, fala, lu do céu, como que você paga barato, né? É. E aí eu compartilho tudo com vocês, tá bom, pessoal? Lembrando, gente, que é, eu comprei esses daqui da Ana, tá lá? Muita gente já conhece ela, já compra, sabe que os preços dela tá absurdamente muito barato, né? O, os barrocão, gente, de 400 gramas tá vinte e reais se vocês comprar a partir de duzentos tá e, e mais o frete Pra mim já vou dizer para vocês que com o frete sai a vinte e reais tá bom então ainda super compensa né porque na Shopee eu não tô achando menos de trinta reais né e aqui na minha cidade não vende de de, de gramas e, e o de 200 gramas custa dezoito tá bom pessoal então tem que buscar economia é, eu vi umas cores novas que a circo lançou já resolvi comprar, tá bom? Vou mostrar tudo pra vocês, mas antes eu vou mostrar aqui para vocês as comprinhas. Então, bora ver essas lindezas aqui, tá, pessoal? Por incrível que pareça, vocês não vão acreditar. E não foi de caso pensado, não, viu? Eu peguei 12 cones de peludinho e 12 de linha de polipropileno, tá bom? Lembrando, gente, ó, que é 500 metros, tá? O tex dela é 197, dois fio tá bom? 100%. Poly tá bom? Da Barbão de Alá, fabricado no Brasil, Araras SP, o CNPJ da fábrica, tá pessoal? É a linha grossa, tá? Olha, pa, olha que lindo, gente. Esse daqui eu já vou dizer, é o 14, a cor bege. Olha que luxo, gente, pra fazer detalhe no suplá. Tô pensando em pedir mais um, juntar duas pontas. Imagina que lindo, gente. É muito luxuoso, viu? Ou fazer até mesmo toalhinha, né, gente? Aquela toalhinha que eu tenho passo a passo aqui no canal Rainha. É, não vai ficar perfeito, pessoal? É, eu tô querendo fazer uma toalhinha também, tá bom? Então, esse daqui, gente, ó, o valorzinho dele eu acho que sai 11 reais, por quê? Porque tá, é, é o kit é com 4, tá bom? É, é 4 por 44, aí mais o frete, tá? É, e são, são de qualidade, tá bom, pessoal? Tô me acostumando ainda, não vou mentir, né? Mas eu comprei bastante já pra mim usar mesmo. E, gente, tem, é, tá tendo dois, é, duas clientes que tava pedindo dessas. Dessas linhas, tá? Então eu vou começar a fazer e minha tia também compra. Peguei um verde limão. Verde limão não, é o verde pistache, a cor 21. Olha que lindo, gente. Essa cor eu mesmo que tá mostrando pra vocês, tá? Tô gravando agora de manhã. É um bom horário para gravar. Ó, esse daqui, gente, é o, é, tem algumas cores aqui, pessoal, que é a mesma numeração dos barbantes, mas não são todos, tá? É a cor 42, tá bom, pessoal? É o, o verde esmeralda, gente. Olha que luxo essa cor. Nossa, tá luxuoso. Peguei aqui, pessoal, que é o lilás, a cor 34, tá? Esse não veio aqui, a cor 34, tá? É, é o lilás, olha que lindo também, gente, que coisa mais linda, tá? Esse daqui, gente, já é o, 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 o violeta, tá? A cor 30, olha, 16. olha que lindo, gente, maravilhoso. Eu ia falar o lote pra vocês. Peguei também, gente, o amarelo, olha que coisa mais linda, a cor 02, tá? A mesma cor do barbante peguei um pink tá pessoal a cor 19 olha que luxo que tá esse pink peguei também gente o tabaco né olha que coisa linda que é a cor 15 eles colocaram o nome de tabaco mas a numeração é a mesma cor do, do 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 barbante gente o marrom se vocês quiserem comprar um marrom bem Assim tem o marrom. Nossa, que é bem preto mesmo, puxado pro preto. Que é esse daqui, a cor 15, tá? Toma cuidado. Vocês compram a cor 131, que é o marrom café que nós tá acostumado, tá? É um pouco mais claro que esse. Mas, gente, olha que isso aqui num pano. Aí peguei também, gente, esse daqui, que é a cor 48, se eu não me engano, é o. É o. É o goiaba, tá bom? É, eu, se eu não tiver enganado, tá? É o goiaba. E o que, que acontece, pessoal? Ele, olha que cor linda. Aí eu já vou mostrar perto pra vocês verem a diferença. O salmão, tá bom? Ó, a cor 20. Olha que lindo, gente, colocar os dois juntos. Que luxo, tá? Aí eu peguei também o creme, tá, gente? Que na, é, ó, é o 12. É o, a cor 12. Tá, Para mim é o um amarelo bebê. Mas lá tem também amarelo bebê. Então deve ser diferente, tá? E peguei também aqui, pessoal, ó, é o laranja, cor 3, a mesma numeração do barbante, essas tu? Só acho que só muda o nome, tá bom? Então, gente, ó, eu peguei aqui 12, tá bom? 12 linhas de polipropileno, tá? Que estão aqui, ó, 2, 4, 6, 8, 10 e 12, tá bom? 12 linhas de polipropileno dos barbantes Predileto. Que agora eu já vou arrumar aqui meu cantinho, gente, que eu vou mudar totalmente e eu vou mostrar para vocês como é que vai ficar, tá bom? Que essas linhas agora vai ficar aqui atrás de mim, aqui, que eu vou apertar mais os verdes, que eles estão espalhados e cabe, tá, pessoal? Aí eu vou mostrar antes como que tá e também depois organizar. Eu gosto de mostrar para vocês, gente, tudo que chega aqui no ateliê e às vezes quando eu dou essa pequena organizadinha, porque eu tá bem corrido meu tempo, né? Então aí eu eu mostro tudo pra vocês, tá? Agora vamos ver os peludinhos que é o franjão da marca Pedileta. Ele é 56% algodão, 44% poliéster. Tá, ele vem 370 gramas e não tem a metragem, tá pessoal. É só as gramas mesmo, tá. E aí, pessoal, é a cor 26. Esses peludinhos, sim, os peludinhos, os com brilho, tá. Eles são a mesma cor do barbante. A numeração, o vermelho, é a cor 26, gente, olha que lindo. Saiu a apresentação do modelo novo, mas não deu para mim gravar ainda. Mas olha que lindo. Gente, a cor 26, peguei dois. Muito lindo, gente, esse vermelho. Luxuoso, tá? Peguei também aqui, gente, ó, dois a areia, tá? Olha que lindo, pessoal. Olha que maravilhoso. A cor 03. Meu Deus do céu, gente. Olha que lindo. Chegar pertinho para vocês verem Como que é bonito, gente? Meu Deus, vai sair uma mega produção de base para vocês, tá? Vocês vão amar com as cores que tem. Eu já postei uma mini mas vai vir uma gigante, tá, gente? Gente, isso aqui é lançamento, tá? A cor nova, ó. A cor 22, que é o verde água. Olha que luxo essas cores, gente. Isso daqui, pessoal, ó. É por fora, tá? Do meu mesmo que caiu ali no chão. <laughs> que eu não tinha limpar da casa. Ó, a cor 22, tá bom? É o verde água, gente. Olha que lindo. Também peguei dois, tá bom, pessoal? Eu gosto de pegar dois, porque se eu resolver fazer jogo de cozinha... Que, aliás, esse daqui eu vou usar num jogo de cozinha, gente... Na base do Camila, tá? Que eu fiz um rosa. Vocês vão lembrar a produção de base que eu fiz, de jogos de passadeira? Então, eu adiantei na base do Balarina. Aí tá um pouco no areia, vou vir com esse e terminar no verde esmeralda. Nossa, vai ficar um luxo. Vende rapidão. Peguei dois roxos também, que eu pretendo tá fazendo um jogo de cozinha. Tá? A cor do roxo é a cor 31, tá bom? Peguei aqui, gente, mais dois camurças. Na verdade, pessoal... É, eu queria também dizer para vocês que a fábrica tá com bastante falta em cores tá porque Luan, Andou acontecendo uns problemas lá na fábrica gente com uma funcionária e eu queria até pedir desculpa para vocês que teve a minha amiga bibi que comentou comigo e teve mais gente também que reclamou que queria comprar mais barbante né tipo ao invés de um kit comprar dois kits gente vocês acreditam que a funcionária não estava passando é, dizendo estava dizendo para as pessoas que não tinha mas a fábrica, gente, estava lotada de barbantes. Aí quando o Rafa foi ver, né? Era o problema, era a própria funcionária, né, gente? Usada pelo cão <laughs> para tentar desanimar os barbantes prediletos, gente. Porque eles falaram que viu num meio desesperador, com cheio um de barbante lá, achando que não tava vendendo. Mas vai ver, gente, era a, a própria funcionária estava dizendo que não tinha. E graças a Deus já conseguiu vender tudo que tava lá. E ele ficou triste porque ele parou de produzir achando que não tava vendendo, de repente vendeu tudo, gente. Então teve um pequeno atraso em algumas cores, tá? Tipo vermelho, gente, que é uma cor que vende tanto, né? Tava em falta. Ele não acreditou nisso, gente. Ele falou assim: "Luto, oh, céu, mas pede desculpa para as tuas seguidoras, quem compra de nós, que nós já mandamos a funcionária embora, né? Porque é um, ô louco, não pode fazer isso, né, gente? Dizer que não tem, sendo que tinha. Ela não tava pedindo para a fábrica para repô-la na loja. Gente de Deus é foda, viu? Porque sim, tá, pessoal. São um barbante direto da fábrica. Só que na fábrica só ficam os funcionários da fábrica, tá? Eles mandam lá para a loja. É aonde os funcionários lá separam os pedidos de vocês lá no fundo, numa salinha que tem específico para vocês, tá? É. E o bordô, gente, lindão que eu já mostrei há muito tempo atrás e peguei novamente, ó. Dois também, tá bom? Olha, gente, eu abri pra Celina. olha que lindo esses barbantes. Tem um brilho inigualável, né? E as cores bem vibrantes, tá? Agora, pessoal, vou pausar aqui rapidamente, posto as coisas pra lá e mostrar umas outras comprinhas lá da Ana. Pessoal, então eu comprei aqui, gente, ó, é a cor novas, tá? Eu comprei lá na Ana. Eu vou deixar a foto passando do WhatsApp dela aí na tela. E também aqui na descrição, quem quiser tá comprando, tá, pessoal? Lembrando, vou deixar bem claro. Ela diz lá no Instagram que é, é bem corrido pra ela, porque ela tem consórcio, tem a loja, tem os envios para fazer. E, e aí, pessoal, ela falou que demora de 3 a 4 dias para responder, tá? Então, tipo, se você mandar hoje, é, você conta aí às vezes ela pode responder hoje mesmo, mas ela falou o tempo máximo de atendimento é quatro dias, tá pessoal? Porque ela falou que a demanda tá muito. E lógico, né gente? O preço dela tá muito bom, tá? Então por isso que eu indico para vocês aí. É, não esquece que tem que comprar duzentos reais para sair a vinte e Gente, mesmo se vocês não comprarem, tá, ainda tá barato. Eu acho que é vinte sem ser no, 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 no atacado, tá? Então eu comprei dois ilhas, gente. É a cor noventa Olha que cores lindas, gente. Que vem. Esse daqui vem um ver um azul, um verde limãozinho, vem laranja, um pink. É. Acho que são só essas cores, tá, gente? Porque tem umas partes aqui que tem umas outras corzinhas, só que é o pedaço quando vai passar de uma cor pra outra, tá? É. Então, gente, ó. Aí veio. Eu peguei dois também, gente, desse daqui. Olha que legal, gente. Ele vem embaixo uma cor, em cima a outra. É, quero ver como é que vai ficar esse mesclado. É o unicórnio, gente, 9534. Olha que lindo, pessoal, que maravilhoso que tá esse daqui, gente, olha que maravilhoso. Tá lindo, né? Eu gostei muito, tá? Esse daqui vem um amarelo bebê, um verde água, um azul, um rosa. É, e eu acho que só, tá bom, pessoal? É, só, tá bom? Olha que lindo, gente, esses, dois, esses quatro. Aí, gente, né, pra sair duzentos reais o, e, o, e, o, e esse valor para mim, a vinte né, com o frete, é, eu tive que inteirar 200, né? Aí eu comprei aqui, eu pedi um abóbora, tá, que eu não tenho tanto dele, tá bom? É o noventa tá, que eu tenho pouco dele, né? O balarina que eu uso muito, não só em tons de rosa, né? Noventa tá? e dois oitenta e quatro, tá? É tudo de 400 gramas, tá, pessoal? Quatrocentos e metros. Peguei também aqui um cascata, o 9113, tá? É, olha que lindo, gente. Olha, eu amo esse aqui também, não tô com pouco, mas o que eu tenho dele é prêmio. E o pacífico, 9482, né, gente, que eu vou usar ele bastante, tá bom? E agora, pessoal, é por último, mostrar pra vocês que eu comprei... Algumas coisas que eu comprei na papelaria André, as outras coisas eu mostrei no Instagram, mas não vou mostrar aqui não, gente, porque são folhas de sulfite para fazer outras coisas, né, que não vem ao caso e não faz parte do ateliê, não faz parte dos envios, tá? É aí algumas coisas que eu quero imprimir para mim também, mas isso sim faz parte do ateliê, ó, que são Durex e eu quero passar essa dica para vocês que eu passei lá no Instagram e vou dizer para vocês. Lá na onde eu comprei, gente, na Papelaria André, a moça chamou o gerente para mim tirar uma dúvida. Qual que é o melhor Durex? Porque eu usava um transparente, ele ficava arrebentando muito, gente. Aí Realmente, gente, quando você usa esse daqui, ó, você percebe que ele é bem mais grosso, entendeu? É a espessura dele, quando você pega nele. E o moço falou, gente, que quanto mais amarelinho ele for, é melhor ele é, tá bom? É, ele falou assim, ó, não importa a marca, se for bem amarelinho, quer dizer que ele é bem forte, é bem resistente, tá bom? e falou, ai, ah, eu falei: que bom saber dessa dica. Dica boa de compartilhar, mas eu não eu tô passando pra vocês o que me passaram. Tá bom, então, gente, isso aqui lá na papelaria Andé eu acho que é de é 6,75 esse negócio aqui, ó, bem barato, né? E comprei também duas cartelinhas de perulinha, gente, que essa aqui minha tinha acabado, tá? E essa de borboletinha, minha que tava acabando, tá bom? E é isso, gente, meu vídeo de comprinhas, né, mostrando para vocês essas lindezas. Vou pegar vocês na Brindeza, né, gente, dos peludex, dos barbante predileto e também aqui, gente, das coisas. E agora, gente, não reparem, tá? Que eu vou virar vocês aqui, né, pra vocês verem como que tá o ateliê da Lu. Ó, tá uma baguncinha boa, gente. Olha lá, gente, ó, eu já comecei a tirar dali esses peludinhos que tava aqui. Eu vou pôr junto com os peludinhos da predileto que eu vou mostrar pra vocês. Pessoal, que tá uma bagunça, porque ontem eu peguei uns, uns peludinhos aí, tá? E, e agora eu vou organizar essa parte aí. Tem alguns barbantes aí que dá para mim colocar lá em cima, que eu já vou mostrar pra vocês. E aqui vai ficar os peludinhos, tá? Os peludinhos, tanto da Predileta e tanto da, da Círculo, tá bom? Tem mais algumas linhas da, de polipopileno, tá bom, pessoal? É, que vocês não viram a corzinha ali, ó. Mas tem, tá bom? Tem esse daqui, que é o azul, bebê, a cor 04. O branco, tá, gente? Tem o cinza, que é a cor 11 lá, tá? É, tem também. É porque tinha aqui eu não pedi. O branco é a cor 10, o vermelho 26. E o tutifrut, gente, que é a cor 18, que é o rosa médio, né? Então, gente, aí, ó, lá em cima lá cabe alguns, ó. Eu, eu preciso tirar alguns que eu vou usar, tipo o azul royal né e E, e aí o que, que eu vou fazer é vou pegar aqueles dali que tá que tá que vocês acabou de ver vou passar lá pra cima é vou apertar bem esses verdes para caber as linhas de polipropileno e também vou chegar mais pra cá esses marrocos né pra para ver se cabe algum barbante aqui tá bom pessoal tem marrocos aqui também eu quero tirar dali tá bom é, vai ser uma pequena organização e na hora que eu terminar eu mostro para vocês rapidamente aqui tá bom deixa o joinha para estar tá ajudando vocês não é inscrito se inscreve e bora ver a pequena organização olha pessoal bem rapidinho aqui para vocês e olha como é que ficou lembrando gente ó que lá tem o mostarda também a cor 16 do peludinho o branco tá a cor 10 e o azul royal tá bom a cor 07 gente esse azul royal é fora do comum Tá bom? E ó, como é que ficou do lado de cá, ó? E lá ficou os outros peludinhos que tava ali na outra prateleira. Agora eu vou mostrar aqui como é que ficou atrás da minha mesa. Olha, pessoal, que visão maravilhosa, gente, que ficou. Aí, ah, então, aqui, ó, ficou minhas, ah, os de 800 gramas lá. Lá eu coloquei mais um lá em cima. é ficou azul, azul, piscina. E aqui, gente, ó, ficou as linhas de polipropileno tá bom? Olha que gostoso! Tem bastante, né? As corzinhas nova que chegou, não separei por cor, tá, gente? Tá tudo bagunçado. Porque eu não tenho nem tempo de arrumar. <laughs> então, aqui, gente, ó. Aí ficou essa parte aqui, que vocês estão vendo. Aqui fica marrocos lá atrás, tá? Não é verde. Apenas esse verde aqui. E esse daqui. E daqui para cá, tudo verde, tá, pessoal? Fora o que eu tenho, né, de estoque. Que tá guardado nas caixas, aiado. Que vocês vão ver quando montar o ateliê, né? E lá em cima, eu passei as cores de baixo para cima, colorida. E aqui ficou tudo do mesmo jeito. E lá em cima, lá, eu só pus o azul. Piscina, mesmo, tá bom, pessoal. E do lado de cá tá a mesma coisa, tá bom. Graças a Deus, eu não tô mexendo em barbantes. Vou abrir agora por esses dias. São cores que eu não tenho aberto, tipo lilás, né? Lilás, o caramelo, são cores que eu mais vendo. E aqui, gente, coloquei minha fita que sempre fica aqui. Esses square aqui é quando sobra barbante. Eu já tô adiantando bases aí, eu, eu tire, separei eles, tá bom. Aqui tô na mega produção de pano de prato. Quando sair esse vídeo para vocês. Eu já vou ter ido viajar, pessoal. E eu tô tentando fazer, olha a bagunça aqui, é pano de prato, é o jogo de banheiro vermelho que é para cliente da minha irmã, tá bom? Então, e ali, gente, só não sei, só não viu esses peludin aqui, porque vai ser para as próximas produções que eu vou fazer, esses dois e o mostarda, tá? É. Eu espero que vocês tenham gostado do meu vídeo comprinha e uma pequena organização. Que Deus abençoe vocês, a família de vocês, e uma, uma palavra de ânimo aí, né, gente? é não desista não, viu isso aqui não foi de uma hora para outra que eu tenho. Não. Graças a Deus é muito esforço e perseverança. E vocês aí lutam que vocês também vai conseguir. Tenho fé em Deus que vai. Tá bom pessoal? Fácil não é, mas também não é impossível. Um beijão, tchau, tchau. Deixa o joinha.